Olá, eu sou Silvia Castro e eu vou narrar um conto. El Sábio e el Ratón. Era uma vez um sábio que estava a caminhar por el mundo para descobrir tudo o que havia, todos os segredos. Pero um dia, uma surpresa. Cuervo soltou um ratão que caiu do cielo ao suelo, a seus pés. Que susto! Pero o sábio tomou o ratão e cuidou muito bem, muito querido, e os dois tornaram-se grandes amigos. Pero o ratão estava muito triste, muito nervoso, Então, o sábio esteve com ele para conversar. E Ratão começou a dizer: "Eu tenho medo, muito medo, muito medo, medo, medo." "Aquieta-se. Tens medo de quê?" "Eu tenho medo del gato." "Por quê? Porfa, el gato. Ai, eu tenho medo de gato com suas garras e com seu sonido. Ai, o que posso fazer? Eu tenho medo." Então, el sábio, com um casquinho de dedos, cambiou el rato em el gato e tudo corria muito bem. O sábio percebeu que o ratão estava muito nervoso e conversou com ele. "O que há, amigo?" "Eu tenho medo, muito medo, muito medo." "Ai, ai, ai." "Medo de quê?" "Eu tenho medo do perro." "Por quê?" "Eu tenho medo de suas patas e do sonido." "Calma." El sábio se riu. "Calma." E com um casquido de dedos, cambiou el gato em perro. E tudo corria muito bem. Pero com o tempo, el perro estava nervoso e o sábio conversou com ele. "O que há?" "Eu tenho medo, muito nervoso." "O que é? O que tens? Muito medo." "Medo de quê? Caramba!" "Eu tenho medo do tigre." "Por quê?" "Tenho medo de suas garras e também do seu sonido." O sábio se riu e, com um casquido de seus dedos, cambiou el perro, el tigre, e tudo corria muito bem. Pero